madruga. E hoje o dia tá assim, ó, maravilha. Chuvinha fina. Mas estamos aqui no chãozinho preto, né? No asfalto. Tá de boa. Tranquilinho, mantendo a velocidadezinha aqui de 80 por hora, vai de boa. Essa toadinha aqui vai longe. E hoje, pelo que eu tô vendo, o dia vai ser assim. Chuva. Estamos aqui por rumo aqui da União do Norte. Aí eu vou dizer uma coisa aqui que assim, o povo fala muito em vídeo, né? Fica pedindo e tal. Não sou muito fazer isso não. Mas o que que acontece? Tem vídeo aí que tá com 3.000 e poucas visualizações no canal. Só que o número de inscritos é muito pequeno. Aí eu vou pedir, né, pra vocês aí que estão assistindo esse vídeo, pra se inscrever no canal. Aí eu fico vendo os vídeos aí, tem um monte de visualização e fico esperando o YouTube me ligar pra me dar menos R$1. E o YouTube não liga. Mas aí eu acho que tem a ver com o negócio dos inscritos, né? Então vocês ajudam eu aí, pessoal. Ganhar os realzinhos do YouTube. Aí se o YouTube começar a pagar, aí a gente anima mais pra fazer vídeo. Porque por enquanto não vai recebendo nada. Não, e o mais engraçado é que você vai abrir um vídeo, sai propaganda ainda. Coloca lá, sai 1, 2 comercial. E o realzinho pra mim, nada. Então se tem a ver o negócio dos inscritos, aí se você que tá assistindo aí ainda não é inscrito, aí se inscreva aí, dá essa força aí pra nós. Eu acho que é assim, né? Não sei, que eu não entendo muito de YouTube. Mas assim, a gente vai fazendo os vídeos aí, vai colocando no canal, já fica guardado também. E é um entretenimento aí pra quem gosta também, né? Desse tipo de conteúdo. D20 em ação 99 é o nome do canal. E aí é isso. O tempinho tá bonito, minha de chuva. E essa chuvinha fina, esse sereninho aí vai longe. Pra todo lado que você olha, o tempo tá fechado. Mas eu digo que é bom. É bom porque a gente precisa da chuva. Aqui no Mato Grosso o verão é muito puxado. Aqui o verãozão quando pega, menino, é 4, 5 meses sem cair uma gota de água. Então por isso que é bom quando chove assim bastante. Nossas terras aqui são boas também, que ela não dá atoleiro.
Esse pedacinho aqui tá cheio de buraco no asfalto. Correr muito não, porque o trem também maçoso. Turma vem mais devagar, né? É muita água. Agora nós vamos pegar um pedacinho de chão aqui. Dá uma volta aqui de novo, tem que fazer uma manobra aqui. Saímos ali do asfalto, pegamos aqui esse pedacinho de chão. Agora é buraco e chuva. Mas a vantagem é que não dá pra ler. É, menino, hoje o dia é um dia molhado, né? Chuva, chuva. Mas é isso, para não ficar o vídeo muito cansativo, muito longo, vou encerrando por aqui. Aquela hora eu mostrei o asfalto, a chuvinha estava fina, deu uma engrossada, agora ela começou a afinar um pouquinho mais. É isso. Ver se eu consigo desligar aqui. Uma mão só. Deixa eu pegar um lugarzinho melhor aqui. Beleza, igual eu falei antes, né? Dá essa forcinha pra nós, inscreve lá no canal, que aí fica tudo bacanizado.